geladeiras termoelétricas. Uma é a BDC 204, capacidade de 6 litros ou 9 latinhas, capaz de resfriar até 17 graus. A outra é a BDC 212, capacidade de 9 litros ou 12 latinhas, resfria até 27 graus, chega até a fazer gelo. Os dois modelos combinam com os interiores de todos os carros. Além disso, elas também aquecem. Elas possuem desligamento automático. Quando a bateria do seu carro fica fraca, elas desligam automaticamente. É a Black & Decker pensando em você. Para manter o gelado, se vocês verem bem, tá, chega a condensar água, né? Tá condensando a água pelo fato de estar muito gelado. Por quê? Nesse caso aqui eu mantenho ela ligado 24 horas, não na bateria, claro. Eu tenho uma fonte de 10 amperes e quando a Kombi fica aqui na garagem eu mantenho ela ligado, por isso que ela começa a gelar. Ela já tá praticamente um freezer. Porque aqui eu vou abrir aqui para vocês, né? Eu vou abrir. Ali tá a geladeira. E você, se vocês notarem, tem duas forminhas de gelo própria dela aqui, ó. Congelado, ó. Praticamente congelado, ó. Tá vendo? Congelado. Só que aqui nesse caso veio duas forminhas. Eu vou te mostrar aqui como é que tá, ó. Gelo puro, ó, nas bordas, ó. Gelo. Opa, aumentei o zoom aqui sem querer. Se tu vê aqui, ó, praticamente congelado, ó. Vou colocar aqui, ó, ver a parede, ó, gelo puro. Por quê? Porque eu fiz alguns macetes para gelar, né? Coloquei aqui a forminha já congelada. Se alguém tiver um freezer ou geladeira, pode já colocar gelada, é uma forma de gelar mais rápido, entendeu? E outra é... tem outra. A Black & Decker lança mais uma inovação para facilitar os passeios de fim de semana. A mini geladeira de viagem BDC 240, que proporciona praticidade e modernidade aos consumidores. Com um diferencial exclusivo, bonito e elegante, o modelo funciona em 12 volts, no acendedor de cigarros do seu carro e também em uma tomada convencional de casa, seja 110 ou 220. Isso mesmo, o equipamento é bivolt. A nova mini geladeira Black & Decker tem 24 litros de capacidade e acompanha uma tampa adicional, que aumenta seu espaço útil, permitindo até o acondicionamento de uma garrafa PET de 2 litros ou então 31 latas de 355 ml. O produto conta ainda com sistema termoelétrico e LED indicador. A mini geladeira BDC 240, além de resfriar, também esquenta. Isso mesmo, você pode ajustá-la para esquentar os alimentos. Sua temperatura interna pode variar aproximadamente 18,5 graus acima ou abaixo da temperatura ambiente. Possui também na parte externa, em sua lateral e frente, bolsos com zíperes para acomodar diversos tipos de objetos, como chaves, carteiras, celulares, óculos. Sua alça de transporte facilita a locomoção, proporcionando maior mobilidade com o produto. Ideal para viagens, acampamentos, embarcações, piqueniques, pescarias, praias. Ela tem 1 ano de garantia. E você ainda não tem essa praticidade? Não? Então corra até o revendedor Black & Decker mais próximo e adquira logo a sua mini geladeira BDC 240. A vida se torna mais fácil com o produto. De cigarro do seu veículo. Essa mini geladeira, ela refrigera e esquenta? Isso, exatamente. Fica a critério do usuário escolher se quer que ela opere na função quente ou na função frio. Você tem esse LED que mostra aqui, é isso? Isso, eu tenho esse botão seletor e eu vou ter um LED vermelho para quente e o verde para frio. Certo. Fora isso, ó, tem um compartimento aqui para você colocar utensílios. Guardanapos, utensílios em geral, exatamente. O que for melhor para você. Vamos dar uma olhadinha dela dentro. Grande, não? Deu espaçosa? Sim, 6 litros? Capacidade de 6 litros de volume. É suficiente até para colocar 6 latas aqui dentro, certo. Sanduíches, garrafas. Certo. E também tem essa facilidade que é essa alça aqui, onde você pode levar essa mini geladeira para qualquer lugar. E aí, pessoal, beleza? Vou falar para vocês um pouco sobre as mini geladeiras veiculares portáteis da Black & Decker. Estou com 2 modelos aqui. Esse aqui é o modelo antigo, eles pararam de fabricar esse modelo maior. Esse aqui tem capacidade para 12 latas. É bem grandinho aqui a parte interna. Tem até essa proteçãozinha aqui para separar, deixar bem gelada aquela parte lá de dentro. Elas tanto o modelo antigo quanto o novo aquece e resfria. A opção aqui é 12 volts, 5 amperes. Essa daqui eu consegui comprar usada agora, que essa aqui, esse modelo anterior resfria mais, chega até a congelar água, diz o fabricante. Esse modelinho aqui é o que eles estão vendendo agora, o menorzinho. Tem um modelo maior também, só que é, né, enorme, é praticamente um caixote que resfria também. A ideia aqui é o que? Esse aqui tem a capacidade de resfriar até uns 15, 17 graus da temperatura ambiente. Eu coloquei um termômetro aqui para ver como é que tá. Tá 17,6 graus ali. A água tá... parece que tá um pouquinho gelada. Eu tô com o carro ligado faz uns 20 minutos. E tá realmente geladinho. Funciona, galera, funciona mesmo. Não é mentira. Encostando aqui na placa metálica interna, tá bem . Bom, pessoal, este cooler é uma mini geladeira termoelétrica e ele vai operar com uma tensão de 12 volts. A sua capacidade é de 24 litros, portanto você vai poder armazenar aqui uma quantidade bem grande de produtos, seja bebidas, seja frutas, alimentos como carnes e etc. Vai ser a salvação do seu churrasco, se você for para a praia, para onde for, você pode estar carregando. Esse é um produto bastante prático. Além dele resfriar os seus alimentos, ele também pode aquecê-los. Isso porque ele trabalha com uma temperatura entre 10 a 55 graus Celsius, que é a mais alta para estar aquecendo, ou de 3 a 18 graus, que é a mais baixa, para você estar resfriando eles. Aí você me pergunta, mas como que eu vou fazer isso? Bom, aqui na parte de trás, ele tem esse botão. Esse botão serve para que você possa alterar a função dele, resfriar ou aquecer. E além disso, tem esse LEDzinho aqui, que é nele que você vai poder verificar se ele está na função resfriar ou aquecer. Assim você não fica perdido, não vai ter a sua cerveja choca e nem as suas frutas muito quentes, ok? E sobre as funções desse produto, além de manter os seus alimentos frescos ou aquecidos, ele também tem várias opções aqui para você utilizar, como essas bolsas laterais com zíper, são duas nas laterais e essa terceira na frente, que é um pouquinho maior. Você tem essa alça que vai estar te auxiliando para você carregar essa geladeira, tá? Ela vem também com essa gradinha, que ela é bastante prática, tá? Você vai utilizar ela dentro do cooler para poder fazer a separação aí dos alimentos ou das bebidas que estiverem aqui dentro. E olha só, ainda tem o cabo para você poder fazer a instalação do produto, para você poder ligar no seu veículo, porque essa mini geladeira ela vai ser utilizada ou dentro do seu veículo ou fora dele, mas a alimentação dela é via essa tomada de 12 volts que vai aí no acendedor de cigarro do seu carro, ok? Além do mais, é bastante importante você prestar atenção na hora de usar a alça, porque além de servir para você carregar o cooler, ela também tem uma função, que é travar a tampa. Se a alça estiver baixa, você não vai conseguir abrir a tampa, ela está travada. Você colocando a alça para frente, você consegue abrir. Então, portanto, para trás, travado, você não abre, ok? É isso aí, gente. Essa é a mini geladeira ou cooler da Black Decker, um produto muito bom e que vai te ajudar muito, seja no churrasco, na praia, no camping, aonde quer que você for com o seu veículo.